Boa tarde, bem-vindos ao nosso canal. Meu nome é Josie, eu estou representando a Eletrolux. Eletrolux é uma empresa especializada em consertos de máquinas de lavar roupa e também vendemos peças originais para o Brasil todo. Hoje nós vamos trabalhar nessa Eletrolux de 16 quilos. A cliente que solicitou, ela nos informou que essa máquina ela não está jogando água fora, não está fazendo a centrifugação. E aí eu vou estar pontuando junto com vocês algumas possíveis causas. Vou pontuar aqui para o nosso técnico responsável para estar solucionando o problema aí da lavadora e entregando para a cliente. Então, gente, a primeira coisa que eu vou fazer aqui, eu vou ligar a máquina, ó. Então, se a máquina ligou, ó, ela aceitou o comando de ligar, tá vendo? Escutou o barulhinho? Um bip? Então, acendeu as luzes do painel. Então, isso significa, gente, que a placa eletrônica dessa máquina está funcionando. Porque é uma coisa bem característica. Quando a placa eletrônica está queimada, gente, não liga as luzes do painel aqui, não aceita mudar aqui, ó, tá vendo? As programações. Então, quer dizer que a placa eletrônica dessa máquina não está com defeito. Uma coisa, assim, que eu devo pontuar também é o seguinte. Às vezes, a placa... Às vezes o painel da sua máquina aí não está funcionando, certo? Só que assim, tem também essa parte aqui, ó, aqui dentro aqui desse painel, essa parte aqui é uma placa eletrônica que chama, na verdade é uma placa que chama interface, né? Do lado de cá fica a placa eletrônica e do lado de cá a interface. Então, quando a interface está com mau contato ou queimada, também não acende as luzes do painel. Então, gente, tem que chamar o técnico aí e o técnico vai averiguar se precisa trocar a placa eletrônica ou a interface dessa máquina. Que não é o caso dessa aqui, porque ela está ligando. Então, o defeito dessa máquina aqui não está aqui nessas placas que eu estou comentando com vocês, né? Então, vamos ver mais possíveis causas. Deitei a máquina aqui, protegi o chão, que é para não estar riscando a máquina do cliente, né? Porque nós prezamos pela qualidade e nós cuidamos da lavadora do cliente enquanto consertamos. Então, gente, uma possível causa seria essa peça aqui, ó, que é a eletrobomba, mas olhando aqui, aparentemente, ela está em perfeito estado. Então, vou fazer os testes possíveis com a ferramenta necessária, mas já adianto que ela tá assim, em bom estado, observando assim, não tem nada de errado com essa peça não. E vou olhar aqui também o atuador, né? O atuador, gente, também está assim, em perfeito estado. Olha, tá com uma etiqueta aqui novinha. Essa máquina é uma máquina nova, gente. É uma máquina assim que tá bem conservada, mas, né, tá precisando de manutenção. Então, gente, agora eu vou dar uma olhadinha nos soneloides dessa máquina para ver se eu encontro alguma causa aí do defeito. Então, gente, eu tirei aqui a tampa do painel e aí eu vou aproveitar aqui, eu vou dar uma olhadinha nos soneloides ali e vou mostrar para vocês sobre a placa eletrônica que eu falei, comentei com vocês que não é uma possível causa aí do defeito, porque tá funcionando o painel. Então, olhando aqui, gente, a fiação está aí certinha, né? As placas eletrônicas estão aqui, tudo conectado. E então, o defeito não tá aqui. Só quero mostrar para vocês aqui onde fica posicionado, né? E aí, vamos lá olhar os soneloides. Essa lavadora, gente, ela tem válvula dupla de entrada de água. Portanto, ela tem 2 solenoides. E olha só, já tô vendo aqui de cara que um soneloide, gente, tá aqui aparentemente sem defeito, mas esse aqui está danificado. Então, é uma causa aí forte, né, do defeito da máquina. Eu vou estar pontuando no checklist pro nosso mecânico responsável. Gente, essa lavadora vai ser consertada. Vamos resolver o problema dessa lavadora e deixar mais um cliente satisfeito. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no nosso canal, deixe seu joinha, compartilhe com seus amigos e aquele abraço apertado!